Avistamentos no Brasil, supostas capturas de aliens, naves com formatos estranhos e orbes luminosos no céu. Será que estamos diante da presença de seres extraterrestres? Em fevereiro de 2022, algo realmente bizarro e assustador aconteceu numa região próxima à cidade do México. Veja. Uma câmera de segurança está apontada para um terreno supostamente vazio, quando de repente os cães se surpreendem com um objeto flutuante desconhecido pairando sobre aquele local. Em uma visão de infravermelho, conseguimos ver melhor esse espectro disforme que flutua pelo ar. Inicialmente, as pessoas nos comentários julgavam se tratar de uma espécie de montagem ou computação gráfica. Porém, o fato dos cachorros terem interagido com aquela coisa e sentido sua presença descarta essa teoria. Como sempre, há pessoas que especulam que esse objeto tem origem alienígena. As possibilidades são infinitas. Porém, a única coisa que podemos afirmar com exatidão é que se trata de um trecho com imagens extremamente estranhas. E até hoje, sem nenhuma explicação concreta. Assim como os inúmeros vídeos que você verá hoje aqui, nas 10 aparições de OVNIs e aliens que vão te dar medo. E agora já senta o dedo no like, comenta a hashtag tô inscrito e vamos chegar juntos a 1 milhão de inscritos. Meu nome é Cássio San e você está no QG Curioso. E dessa vez foi no Brasil. Varginha é um município em Minas Gerais que ficou nacionalmente conhecido pelo histórico de aparições alienígenas. E, para surpresa de todos, ou nem tanto, lá foram capturadas imagens de um estranho objeto escondido por detrás das nuvens. O vídeo chegou a chamar tanta atenção que foi parar em um jornal de relevância nacional. Você que é ufólogo, quer ver? Olha só, quer ver? Eu não tinha visto. É impressionante agora, quer ver? A luz. Eu quero falar com esse cara amanhã ao vivo, Virgílio. Eu quero um link ao vivo com ele, por telefone. Eu quero ir gravar. Eu quero ir pra Minas gravar com esse cara. Eu fico louco com essas coisas. Eu quero gravar aí. Olha lá, atenção, olha lá. A luz. Agora desce a luz, a sonda. Parece ser uma sonda. E como se aquilo não fosse estranho o suficiente, aquele objeto voador não identificado começa a emitir luzes estranhas na direção das filmagens. Logo após, ele desce rumo à Terra. OVNIs, drones, balões, qual a sua opinião? Você decide. Tá descendo, pô! Peraí, para de ser medroso, caramba! Imagine você em um voo de férias, admirando tranquilamente as nuvens e se deparar com essa cena. Temos informações é que o vídeo foi gravado por um casal enquanto sobrevoavam a Polônia em um avião comercial comum. Por outro lado, o que eles presenciaram não foi nada comum. Um objeto flutuante, massivo e de formato estranho acompanhava o voo. Caso você seja um especialista ou um conhecedor de aeronaves e tenha uma explicação lógica do que pode ser isso, fique à vontade para nos dizer nos comentários.
Obviamente que eu tenho as minhas opiniões formadas e esse daqui pra mim chega a beirar o ridículo. Mas não foi a mesma coisa que as pessoas falaram nos comentários do vídeo. A postagem foi feita diretamente pelo canal oficial da Fox News em uma afiliada da Califórnia. E muitos emitiram opiniões, afirmando se tratar sim de uma nave alienígena. Sendo bem sincero, para mim parece uma montagem. Mas não é a minha opinião que conta aqui, nos comentários do vídeo. As pessoas se dividem entre algum defeito do equipamento, um inseto passando ou uma real captura de OVNI. O proprietário da câmera que cedeu as imagens se mostrou bastante tímido e sério na ligação, onde ele explicava sua captura aos jornalistas e ainda cobrou maiores informações do governo americano e do Pentágono, deixando a entender que eles estivessem ocultando algo. Você abre sua janela para pegar um ar livre e dar uma relaxada e esquecer dos problemas da vida. Porém, ao abrir e olhar para o céu, você se depara com um problema ainda maior. Em 2017, Esther teve seu avistamento e resolveu gravar. O que ela via se assemelhava a dois círculos alienígenas gigantes no céu, desenhados sobre as nuvens. Em suas bordas podíamos ver flashes de luzes se movendo de forma aleatória. Para tentar entender melhor o que estava acontecendo ali e buscar uma possível explicação lógica, tentou-se fazer uma associação a fenômenos naturais já conhecidos, como os halos atmosféricos, que são nada mais que o resultado da interação da luz do Sol com cristais de gelo na atmosfera. Mas há de convir que temos aqui uma diferença gritante. Claramente, os halos não possuem essas luzes que se movimentam ao redor do anel. E entre outras características que também confirmam a distinção dos fenômenos. Como se tudo isso já não fosse estranho o suficiente, em 2018, um outro canal documentou a mesma aparição. Só que dessa vez, temos apenas um círculo, porém, cercado pelos mesmos feixes de luz em movimento. Para associar a algum fenômeno natural, seria necessário saber a época do ano e os fatores climáticos associados. No entanto, parece que o mundo não obterá essas respostas tão cedo. Essa próxima gravação foi feita na Inglaterra por Rob Chapman e postado em seu canal no YouTube em 8 de setembro de 2018. Oh my God! I smashed off into two. O vídeo começa com um objeto grande e luminoso sobrevoando o céu. Rapidamente ele se divide e aquelas luzes ensaiam uma espécie de dança. De forma estranha, aquelas mesmas luzes começam a explodir como fogos de artifício. That's fireworks. What's that? Yeah, but fireworks don't act like that. Porém, diferente dos fogos que explodem e se esvaem no céu, estas luzes retomam seu rumo e continuam com seus movimentos sutis no céu antes de desaparecerem. Come back, everyone. Fireworks don't act like that. That's like they think they're dying them up. Uma hipótese mais plausível seria que isso fosse apenas um avião, drone ou algo do tipo, controlado remotamente apenas com o intuito de promover um show. Porém, eu desconheço alguma tecnologia semelhante. Se você conhece, fique à vontade para nos dizer.
Essa imagem viralizou em todo o mundo e as informações que temos é que o tal objeto metálico prateado foi capturado por um morador da Espanha em meio a um campo. Em seu relato, ele diz que o objeto tinha um design perfeito e estava dentro de uma área privada. Esse foi o local mais próximo que ele conseguiu chegar. O mais curioso é que a foto foi postada logo após vários objetos terem sido avistados no país, também com outros relatos fazendo a mesma descrição que coincidia com esse objeto. Um usuário disse o seguinte: "Essa é a primeira vez que eu vejo essa fotografia, e parece corresponder à mesma coisa que eu vi enquanto dirigia para o trabalho. Era por volta das 6 da manhã e pude ver esse objeto brilhante de longe. Quando fui chegando mais perto, pude ver que a forma geral desse objeto era um disco, mas parecia estar se movendo muito lentamente no céu. Era incrivelmente brilhante e eu não consegui ver asas ou qualquer tipo de propulsão. Depois de alguns minutos, ele subiu em direção às nuvens." Bizarro e intrigante. Poucas pessoas têm tantos relatos extraterrestres quanto este homem. Este é Stan Romanek. Ele afirma que teve inúmeros encontros alienígenas, incluindo abduções, comunicações telepáticas e até mesmo relações de procriação com os extraterrestres. Essa gravação é uma suposta evidência de um de seus encontros. Segundo ele, nesse dia, ele foi dormir enquanto seu enteado fazia uma festa do pijama com alguns amigos. Foi quando um barulho o acordou. E ao averiguar, ainda meio sonolento, achou que havia alguém correndo nu pela casa. Porém, ao ver as crianças, estavam todas dormindo no andar de cima. Prestes a desistir da busca, achando que foi apenas uma ilusão de sua sonolência, ele avista algo aterrorizante atrás da porta. Uma criatura de pele cinza, olhos escuros, com a característica típica alienígena a qual estamos habituados. Após a análise de inúmeros especialistas, o veredito continua em aberto em respeito à autenticidade do vídeo. Mas e você? O que acha? Seria real ou fake? Você decide. Esse é um vídeo fornecido diretamente pela NASA. Na sinistra data de 19 de abril de 2022, algo inimaginável foi capturado próximo ao Sol. Um enorme objeto não identificado paira ali, como se estivesse se alimentando do plasma da superfície solar. Essa criatura cósmica permanece estática por várias horas, como se estivesse se nutrindo antes de desaparecer no espaço profundo, sem deixar rastro algum. Intrigantemente, voltando 10 anos no tempo para março de 2012, um evento semelhante foi flagrado próximo ao Sol. Mais uma vez, uma suposta entidade enigmática parece se alimentar do plasma solar. E então, ela se afasta na escuridão do espaço. Estima-se que seu tamanho supera em várias vezes o da própria Terra. Porém, enquanto as imagens viralizavam, teorias sinistras começaram a surgir. Algumas sugeriram que talvez estejamos presenciando uma nave-mãe alienígena de proporções colossais se reabastecendo. Entretanto, os mais céticos se questionam: como um objeto desse porte pode vagar silenciosamente pelo sistema solar sem ser detectado por nós? O que se comenta é que essa forma de vida extraterrestre pode estar bilhões de anos à nossa frente em termos tecnológicos, e sua aparência ultrapassando a compreensão humana. Poderiam eles percorrer o universo em total sigilo,
deixando-nos sem maiores respostas. Contudo, a declaração oficial da NASA classificou o evento como uma proeminência solar. Mas essa explicação científica é suficiente para acalmar a angústia que essa possível presença sobrenatural traz? Estamos apenas testemunhando uma proeminência ou a mais nessa observação bizarra? Compartilhe suas próprias teorias e medos nos comentários abaixo. Você já ouviu falar da Pedra Hipátia? Uma misteriosa rocha egípcia que contém compostos microminerais não encontrados na Terra e também em nenhum outro lugar do nosso sistema solar. Em outras palavras, ninguém sabe exatamente como ou onde essa rocha foi formada, tornando-a basicamente uma rocha alienígena. Só que se a resposta que você queria ouvir é que essa pedra teria algum superpoder, assim como a kryptonita, sinto lhe informar, mas esse não é o caso. Porém, há pouco tempo atrás, um vídeo muito estranho surgiu na internet, mostrando outra rocha egípcia muito estranha. Só que dessa vez, com características no mínimo curiosas. Se isso pode ser considerado um poder, é você quem vai me dizer. Nas imagens, podemos ver algumas das propriedades estranhas que essa rocha possui. No vídeo, um homem segura um papel com a data atual para demonstrar algum tipo de autenticidade. Quando ele coloca a rocha ao lado de uma garrafa de água, ela fica vermelha. Como se não pudesse piorar, temos outras gravações ainda mais estranhas. Ao colocar uma garrafa de Coca-Cola lado a lado com a rocha, ela simplesmente explode sem maiores explicações. E ainda mais, em outros vídeos, um outro tipo de rocha também é gravado apresentando propriedades estranhas. Quando esses vídeos foram postados na internet, juntamente com os milhões de views, milhares de especulações foram geradas. A maioria das pessoas permanecem incrédulas, sem saber o que realmente está acontecendo aqui. Até então, temos um único elemento misterioso que pode apresentar uma explicação mais plausível para todos esses acontecimentos estranhos que vimos. E ele é o Mercúrio Vermelho. Se você não conhece, o Mercúrio Vermelho não é exatamente a mesma coisa que o Mercúrio comum ao qual estamos habituados. Suas origens são obscuras e as evidências que temos dele podem ser encontradas nos trabalhos do alquimista e filósofo medieval Jabir Hayyan, onde ele escreve que os elixires mais preciosos já criados na Terra foram escondidos nas pirâmides e em outros povoados das antigas culturas. Acredita-se que esse elixir, conhecido como Mercúrio Vermelho, tinha poderes especiais de cura e muito mais. Acha que tudo isso não é estranho o suficiente? É agora que as coisas realmente começam a ficar interessantes. Em julho de 2020, outros vídeos do gênero foram postados, mostrando uma suposta rocha egípcia que podia fazer coisas igualmente estranhas. Ela fervia água, interferia em dispositivos elétricos
e não tinha absolutamente nenhum reflexo no espelho. Como complemento, também temos esse vídeo, onde uma quantidade de mercúrio vermelho é colocada em um prato e não podemos ver o seu reflexo. E quando aproximam um alho daquele líquido, ele é rapidamente repelido, entre inúmeras outras coisas. Para tirar a prova, outros vídeos mostram que o mercúrio comum não se comporta assim. Em outras palavras, seja qual for a substância, ela parece mercúrio, mas é algo completamente diferente. Seria tudo isso real ou montagens muito bem feitas? O que realmente está acontecendo aqui? Qual a sua opinião? Você decide. Eu vou ficando por aqui e não esqueça de maratonar os vídeos do canal. Nos vemos logo menos. Um grande abraço e... é nóis!